Família, Rafael Oliveira, diretamente da Nova Zelândia, distrito da Austrália, certo? E seja muito bem-vindo a mais um vídeo. Galerinha, hoje é o seguinte, pediram muito, vários inscritos me pediram para fazer vlog raiz. Hoje, eu já vinha já de um tempo, já tá com dois vídeos, os dois últimos vídeos foram mais próximo de um vlog raiz, mas ainda mantendo um pouquinho da qualidade, mas creio eu que de hoje em diante vai ter mais vlogs também sobre a minha vida para conectar vocês aqui à vida original, a vida verdadeira que a gente leva aqui na Nova Zelândia, certo, rapaziada? E hoje, é como tá aqui no título, eu tô indo comprar um Vape, que é como fosse um cigarro eletrônico. Eu já fumei, rapaziada, tem um pouquinho de histórico já na... de frequências, eu posso dizer, de estar fumando, entendeu? Eu tinha dado uma parada, eu não sou fumante viciado, aquele cara loucura que não pode ficar longe de cigarro, não. Eu fumo mais por esportividade. E como eu não tive nunca um cigarro eletrônico desse daí, nada mais, nada menos, rapaziada, da gente testar. Então, hoje eu tô com a picape aqui, certo? Com a SUVzinha. A gente tá indo no Xoxa, que é uma loja. Eu não sei se eu vou estar filmando com essa câmera. Provavelmente eu vou filmar com o celular, certo? Vou estar comprando esse smoke aí. E a gente vai estar testando, vendo como tudo é direitinho, entendeu? Eu tô passando também por uns problemas aqui. Depois eu vou estar trazendo aqui pra vocês, mano. Tô passando pelos problemas aqui na Nova Zelândia, entendeu? Não é problema, fim. Financeiro, não é nada com o país ele é muito bom, entendeu? É mais com questão familiar mesmo. Depois eu vou estar vendo com a minha moderação se realmente eu vou estar trazendo essas informações aí para vocês ou não. Mas, no entanto, isso é tudo. Então a gente vai estar brotando lá na Xuxa Stores, aqui da região de onde eu moro. Vou estar o link na descrição do endereço, tudo sobre eles lá, e a gente vai estar filmando lá como é que a loja pega a visão. Vou estar tentando comprar o mesmo o cigarro eletrônico que os rappers lá dos Estados Unidos, Lil Pump, 69, esses caras mais famosos aí tem. Eu vou estar tentando comprar pelo menos o igual ou parecido com o deles, seja da mesma qualidade, beleza? Vou estar mostrando os preços aqui também e tudo mais aqui no direct, aqui diretamente no vídeo aqui pra vocês, beleza? Então é nós, tamo junto, só vamos que, mano, vai ser muito top. Fica até o final que vai ser muito legal aí. Pra quem não fuma também, vai, eu tenho certeza que vai ser massa lá, vocês vão interagir bastante. É uma novidade que a galera no Brasil não fuma com cigarro eletrônico, então vai ser uma novidade aí pra vocês. Tá brotando no vídeo aí e vendo como é que é no real aqui comigo, beleza? Então vamos que vamos, é nóis, eu tô voltando já já quando brotar lá. Fui. Então vamos que vamos, rapaziada. É nóis. Só vamos que atrás vem gente. Vamos lá pro Xoxa, certo? Pra gente estar comprando o nosso cigarrinho eletrônico daquele jeito. Então é nóis, tamo junto, rapaziada. Fiquem com Deus e acompanhem o vídeo que tá muito legal, beleza? Valeu, abraço! Fala, família! Voltando de novo, ó. Tô vindo aqui só pra dar um closinho aqui, pá, ó. Eu tô, a gente tá aí naquela loja ali no cantinho, ó. Não sei se dá pra ver, dá pra pegar você, dá pra pegar aí direito aí, ó. Tem o nome Xoxa. Lá na frente eu vou gravar com o celular, como eu tô na câmera, galerinha. E a câmera me deixa muito nervoso, tímido, entendeu? Eu tô indo gravar com o meu celular e juntar nesse vídeo da câmera, beleza? Então é nóis. E vamos gravar, trazer conteúdo aí diversificado, conteúdo sobre Nova Zelândia. Então na Nova Zelândia, vou falar como é que se legaliza e vou falar com como é que é a minha vida aqui, como que eu curto, o que que eu faço, o que que eu gasto. Pra vocês verem como é que é o ritmo, né? O pique do Red Bull, né? Então é nóis, tamo junto, vamos que vamos, que é tudo nosso. Chegar lá, brotar lá, eu mostrar pra vocês. Fui! Vamos ver como é que vai ser essa compra comigo. Tô andando
Deixei a picape ali do outro lado, ó. Ele tá como? No pique do Red Bull, entendeu? Deixei a picape ali do outro lado, a picape tá ali, ó. Pá, entendeu? Então, vamos que vamos. Chegar lá, tá mostrando a frente aí, entendeu? Tá mostrando na frente de onde é que a gente vai lançar o nosso cigarrão eletrônico, olha. Ali a loja, ó, Xuxa. É aquela loja daquela quebrada ali, rapaziada, ó. Entendeu? Vou dar a câmera aqui pra falar com nós. Então é isso, rapaziada, vamos que vamos. Tô tentando esconder um pouquinho aqui das coisas, mas é geral olhando pra mim aqui, mano. Então vamos que vamos resgatar lá o negócio lá do nosso cigarrão eletrônico. Então vamos que vamos. Aqui um pedacinho, eu vou falar com o cara, não sei se pode gravar lá, mas aqui um pedacinho eu vou estar voltando aí, né? Mas vamos embora, vamos estar lá. Aí, rapaziada, eu tô na loja da Cital. Tô vendo se eu consigo comprar alguma coisa tipo esse. I just record to my people in the night because I am a YouTuber. I just showed to my people the different shapes you guys have here. Yeah, the price as well, you know, because yeah, some of the like my people, they wanna come and know related to New Zealand and stuff, holiday and stuff, they can come and buy as well. And if they can be to the same place I had this before, right? Yeah. É, rapaziada, o cara tá explicando aqui como é que troca o refil, certo, do smoke eletrônico. Yeah, so you just go ahead and have to change these. How many? 5 to 10 days. 5 to 10 days. This five and 5 to 10 days. I have to change the refill example. Yeah, based on just like average use. Yeah. Oh, you're using it, of course, it would go down to more about 5. But that's for all of the coils. So this one 5 to 10 days. That one 5 to 10 days. I feel like pick one of those ones. Those ones, yeah, that one's quite a good one. Lift you. What color you feel like double G's? for the peoples and come to here and get it? Yeah, so a lot of the time, this one comes in a blue, red, and black, like that gunmetal. Some of the different devices have come in like some really cool colors as well. So you've got those ones up there. That one's quite a popular device as well, the Novo 2. Or you can have the Novo X, which basically taking off the pod as well, but you've got a screen and things. Yeah. Oh yeah. I have digital thing, eh? Yeah, so it's got it's like so fucking glamour. Yeah, so it's like got some cool designs as well, and then you've got like 50 cent ones. Like 50 cent ones. Yeah, 50 cent like limpant. Nah, that's too much. It's over for me. Yeah, or you can get a similar one of that How much cost for this? That one would be 55, so it's $25 more for this. But how long does it take the battery? This one? The battery. The battery on this one is 700 milliamps, so it's not the biggest. If you're wanting a similar device with a bigger battery, you could go for that one. So it's the same pods, same device, but it's just got a bigger battery. What about that one, the $30 bus? I guess make compared to. No, that's right. That one is a 450, so it's quite small compared to the other devices out there. Yeah, but do you think the bot can use like for all day? The whole day, probably not the whole day if you are going at it. It will probably last you know, the day if you're just using it on your break per se, or you're just using it once or twice throughout the day. Yeah, I got it. Like I see, it's my first time now. I feel like I'm taking the cheaper ones. Yeah, you can have experience and feel like how it goes, and then after I get back to using, yeah, you got you another get back one. Into it, yeah. Yeah, yeah. And you can see if you want to go get those screens, and you can get exactly. Ones. That's a really good starter. That's a really good starter. That's really good. Simple. Let's go, I wanna take one of those ones, the red one. The red one? Yeah, the red one. And the juice, you can show me the juice as well, because I don't know about nothing, exactly nothing about the juice, you know? Because with these ones here, we would have nicotine salt, so this one would take nicotine, is that okay? Yeah. Aí galerinha, eu tô comprando esse daqui, ó. Que é eletrônico. Eletrônico esse daqui. Mano, sal barato. These ones back here. So this is called the nicotine salt. It's going to be a better hit.
I wanna try something like something weak. Something weak? Yeah. Yeah, as well. No, something strong, because I don't know. That's my first time. Yeah, that's right. That's right. Like a C, and something like a refresh for my mouth, like lollies and stuff. So something refresh, you know, something ice. Oh, ice? Okay. Yeah, something like ice, yeah. Peach ice is always a really good popular one, so it's really refreshing and it's got the ice in it as well. It's also like quite a sweet peach. Or ice strawberry is always a good one. Which one, like, in your brand, which one is for you, like, the favorite one? My favorite one would probably be the peach ice or the watermelon ice. Okay, let's get that one. The peach one? Yeah. We'll probably start you off at 20. If you want more nicotine, you can go higher. Yeah, 40, 60. Yeah, how long does it take these? So this one has 30 mils. Maybe for 1 week? Maybe a little bit longer. So they will have two pods in it. So you know how you have to change these? Yeah. This takes 2 to 3 milliliters. So you probably refill about this pod, about 10 times. I just barely, I know putting you in the image on a video, right? Oh, I don't right. put you, no, I just the items, the stuff, so to all the buy. So you'll probably get about probably 10 to 15 refills of that going into a pod. Oh, that's good. Yeah. You've got two of those in there. Yeah. But once those run out, you'll have to go to a Shosha to buy some extra ones. Yeah. Mm-hmm. Yeah, I want to take both. Yeah, that's great. You can just, I had asked so much for you, but... That's right, what's up? Do you can teach me how to use that? Easy, that's easy. Yeah. Peraí, galera, eu virar a câmera aqui. Peraí. É nóis. Are you pay with cash, right? $55 in that one today, sir. Yep. I think so, I have $5. Yeah, you can take from 100. Oh, okay, sweet. It's coming with the charger already? Yep, it has a charger in it, and it also comes with a 3-month warranty as well. Oh yeah. So... How many months? Three months. Okay. And that'd be for your warranty. That's fine. That's fine for me for the price. Yeah. Vai me ensinar aqui como é que manuseia e bota o produto dentro. So you've got your two pods there. Yeah. This one's basically already set up for you. All you do is... Yeah. How much for the pods? So it's 15 for three. Oh, 50 for three. Yeah, 15 mean, for three. Mean. You can buy them like individually or one on one if you like. It's about $8 for one if you buy it like that. Yeah, got it. Aí, rapaziada, tá mostrando aqui como é que eu manuseio, como é que bota o produto dentro ali, como é que usa, que a bateria já é consistente, entendeu? O cabinho, pá, entendeu? Quem quiser vir é o Xoxo daqui de Papatoi, entendeu, rapaziada? De onde eu moro, tá quebrado de onde eu moro. Tá colocando aí. Cool. And all you do, just go ahead I have to fill it up the whole space, or? Yeah, so you generally just fill up the whole space just so you can make sure the coil's all getting juice into it. Yeah. This tá vendo aí, rapaziada? Tem que encher todo o vidrinho com fluido. Com fluido.
Bota todo dentro, enche todinho, encheu, botou no canto. And you'll see that light come on as well. Aí quando encaixa, a luz já tá acesa, ó, quando encaixa. All set up. So, just when you put juice into a new pod for the first time, just leave it for about 5 minutes. You just want to let the juice go into the... And after I get an example. Yep. I have been using like for half an hour, I don't want to use anymore. I can just put it away like that or... Yeah, so just pop it away. Don't leave it in any hot area. That's thin out the juice and it could leak. If there is some leaking, don't be too worried. Devices will do that. I got it. But other than that, you can leave that overnight. But it's ready? Just leave it for about 5 more minutes. 5 minutes. We're all just right. Letting the have you any buttons around? Like, can I press in for a sec? So not all you do is just inhale. Oh, yeah. Me? Fuck. This is my technology. Oh, damn. Yeah, especially because people are just like I feel cigarette. Like Kevin Bacon sometimes because, fuck, I never have been used to this. Everything is my first time. Yeah, and it's quite new to everyone, eh? Yeah, I'm kind of made you off from the floors, you know, but from other countries. Yeah. Do you have been here about Amazon? About Amazon? Yeah, the big florist of the world, and South America. Oh, like the forest? Yeah. I'm from the forest. Ah, I'm from there. From just like South yeah, America? Yeah. My family, half of my family, they from they native and indigenous from America. They half of my family. Now that my family is still living in Brazil. But the half of it from Melbourne, Massachusetts. Yeah. But all of us is from the forest, bro. We don't have been contact with flesh team so much. Yeah, just like me. I am the one. You're the one that comes over. Yeah. And shows the rest of your final. Exactly. That's good. I just want to finish the video. É isso aí, galerinha. Comprei aqui já o produto, já comprei o fluido também, já comprei o smoke também. A gente vai estar levando lá com o carro e checando e ver como é que usa. Beleza, galerinha? Então é nós, estamos juntos. Fala, rapaziada. Nós que tá voltando de novo. Rafael, mano do céu. Foi top, mano. Deixa eu só fazer um negócio, tirar só meu jaleco aqui. Jaleco, olha. Sou nem doutor. Doutor porque tô da seda. Espera aí. Rapaziada, pense numa vergonha grande, geral olha pra mim, os caras olhando pro meu óculos e tudo. Mano do céu, eu gravei no meu celular, certo? Provavelmente não. Vai estar passando as imagens antes de eu estar falando, né? Chegar nessa imagem, vai estar passando as outras aí. Vlog raiz, mano, realidade. Mano, foi barato. Olha. Ó. Eu não sei se tá saindo muito, mano. Não sei se tá saindo muito. É o meu primeiro. O cara diz, cara, começa com o primeiro, mano. Começa com o primeiro, um fraquinho, que eu já fumei antes. Pra quem não sabe, eu fumava. Mas eu não sou viciado de fumar direto. Entendeu? E é refrescante, galera. Então, o cara diz, começa com o primeiro. Comprei. Eletrônico, rapaz. Olha. Eletrônico. E mano do céu, barato. Um amigo meu aí, que é da minha moderação, ele falou, mano, um desse no Brasil tá pra mais de R$500. Eu gastei ao todo 60. Ó, gastei ao todo, não sei se tá dando pra ver, ó. Pera aí. 60, mano, ó. Tá dando pra ver agora aí, rapaziada? 60, que foi o aparelho. Vem com dois refis dentro, entendeu? Vem com dois refis, vocês viram aí na foto. Vem com os dois refis, vem com carregador, entendeu? Ele falou que esse daqui é o meu primeiro pra me ver se eu me adapto, pá. Se eu me adaptar, aí eu troco pelo mais pesado, entendeu? O fluidozinho aqui, ó, pá, entendeu? Tem uns refilzinhos, tem outro refil de reserva. Mano,
Esse daí nunca fumou, a galera vai dizer. Calma, rapaziada, vamos tentar de novo. Vamos dar outro bafo aqui. Vamos dar outro puxão. Rapaziada, eu tô tossindo porque eu tô na câmera, mano. Vou tentar o último de novo. Pera aí. Última chance. Aê! Então é isso, galerinha. Esse foi o videozinho. Vai estar saindo outros videozinhos mais brabo. Agora, o meu parceiro Gil tá vindo aí pra me fortalecer, tá vindo da quebrada dele aí pra cá, que a gente tá indo numas lojas granfinas aí, numas lojas brabonas aí, pra ver se a gente consegue ver alguns pisantes. Vamos tá mostrando preço de roupa aí pra vocês. Mano, vai ser muito top. Isso daí é conteúdo pro próximo vídeo. Esse vídeo foi eu comprando o meu cigarrozinho eletrônico. Mano, sensacional. Carregadorzinho pá, ó. Foi isso. Carregadorzinho pá e tal. Você tá doido? Esse negócio aqui eu gosto, mano. É massa, rapaz. Então é isso. Valeu, galerinha. É nóis que tá. Vamos ficando por aqui. Galerinha, cola no canal, brota no canal, se inscreve se você tá achando um conteúdo legal. É um conteúdo diversificado. Eu falo sobre Nova Zelândia legalização? Falo também. Mas, mano, eu mostro a realidade. Entendeu? Que a galera, pô, eu quero ver loja, eu quero ver como é que é. Pô, Nova Zelândia eu nunca ouvi falar. Eu sei que é um país que a galera não conhece. Mas, mano, uma coisa que eu falo pra vocês. Nova Zelândia é o diamante do mundo. Que ninguém sabe, que ninguém conhece. Dos brasileiros. Os estrangeiros, os indianos, os japoneses, os chineses, os americanos, todos eles sabem já. Inclusive tem muitos morando aqui, mas brasileiro não sabe. E eu tô trazendo a realidade de frente aqui, vlog raiz. De frente, eu levando vocês pra mostrando. E é isso, mano. Lá tem muita variedade, muita coisa. Eu sei que eu não mostrei muito da loja, porque, mano, era a minha primeira vez, mas vai ter outras vezes que eu vou lá e eu vou estar mostrando mais ainda. Beleza? Na descrição eu vou botar o link aqui com as informações da loja. Você pode clicar, ver a loja por dentro, tem fotos lá e tudo. Entendeu? Mas é isso. Tamo junto, valeu, abraço do Rafael. Se sinta abraçado também por mim. Que Deus abençoe a todos, a geral. Nossa comunidade Rafael Oliveira na gringa, na Nova Zelândia. E mano, brota aí, que o conteúdo vai ser brabão. Quero estar trazendo um vlog diferenciado aí para vocês. Então é nóis. Aguarde e confira. Se inscreve, deixa o like. E vamos que vamos. Pá, no pique do Red Bull, mano. Fui.